Garantir a segurança e proteção aos cidadãos, eleitores e servidores da Justiça Eleitoral é o objetivo da Operação Eleições 2022, coordenada pelo Ministério da Justiça e Segurança Pública e também por meio da Secretaria de Operações Integradas CEOP e começou nesta segunda-feira. No próximo domingo, dia 2 de outubro, as Forças de Segurança Pública atuarão nos 26 estados e no Distrito Federal em cartórios eleitorais. Locais de votação e de apuração dos votos, vias públicas e estações de transporte. A ação conjunta no primeiro turno das eleições gerais de 2022 será monitorada por representantes do Superior Tribunal Eleitoral, o TSE das Polícias Civis Militares, também da Polícia Federal, da Polícia Rodoviária Federal, dos Bombeiros Militares, do Ministério da Defesa, também da Agência Brasileira de Inteligência, a ABIN, e além das Secretarias de Segurança Pública Nacional e Proteção e Defesa Civil, a SEDEC. Entre os impactos na segurança pública que poderão ser observados durante o pleito estão possíveis crimes eleitorais, boca de urna, Transporte ilegal de eleitores, compras de votos, entre outros, manifestações pacíficas ou violentas, bloqueio de vias, rixas, ameaças e atentados temporais ou alagamentos e quedas de energias em locais de votação e na apuração dos votos.